Que isso? Ah, mãe. Vai já araram lá em cima também? Ali é para fazer plantação de capim, cabelo. Ah, tá. Aí a América tomou vergonha. Lá em cima, que deve ser o América, não. É o América mesmo, acho que é. Bairro Vermelho, ao lado da antiga Autoveg. Saída para Belo Horizonte. Telefone 33 2046. Rapaz, mas a terra tá seca, torrada. Tá doido. Olha que a natureza lá em cima toda. É, mas Desci. passa tudo besteira. Desci tá só na gravação ali, ó. Ele Olha tá o tio gravando. chegando ali, ó. Olhando os matos. Precisava de falar com ele, mas eu não vou conversar com ele. Não, minha roupa, esqueci da minha Ai. roupa lá na rua. Onde que vocês são? Oi, Aquilo ali é barro branco? aquilo é barro branco, Olha lá. é barro branco. Esse tiro Oi, barro Edu. ali. Primeiro a gente caiava a casa era com barro branco. Meu povo hoje não tá caindo casa do barro branco. Ninguém tá vendo ninguém. Essa mídia já tá almoçando uma hora dessa. Ah, é. Eles estavam aqui, né? É. Eu nem percebi que o Pedro tava. Você encontra produtos ações. Os pessoal tem gente que fica usando máscara na roça, né, bicho? Aquele igual que a menina ali. Ah, na roça eu acho Às que é vezes demais. tá usando na roça porque você tá trabalhando ali no meio do esterco, da poeira e tá com medo. Será que é por causa disso? Ela disse, você viu a Sandra, tudo veio de tocar, tudo de máscara, Ah, deve ser o cara poeira, é por causa da poeira. Saída para São João e Aí o patrão dele, os patrões já pedem pra usar por causa da poeira pra não adoecer. Fala, seu Desico. Você tá gostando, né? Você não, né? Eu tô amando, hein?